Catarina é um imenso ponto turístico dividido em cidades que compõem as regiões. São atrações para todos os gostos nas quatro estações do ano. Nossa equipe de reportagem percorreu 15 municípios. Foram mais de 2.200 quilômetros para descobrir para você os encantos do extremo sul catarinense. Hoje você vai conhecer cinco cidades: Maracajá, Balneário Arroio do Silva, Balneário Gaivota, Sombrio e Jacinto Machado. Nossa viagem começa por um município com pouco mais de 9 mil habitantes. Maracajá é cheio de surpresas. É nesse pedaço do estado que está localizado o Parque Ecológico Tomás Pedro da Rosa, uma área que há 18 anos recebe em média 80 mil visitantes, atraídos pela principal estrela do lugar, o macaco prego. Além dos macacos, o parque abriga outros animais, principalmente pássaros doados ou apreendidos por órgãos ambientais que encontram ali, além de alimentos, carinho e segurança. Temos animais em recintos que são oriundos de apreensões da Polícia Ambiental, que fica anexa aqui no Parque Ecológico também. Também temos os animais que são doados por pessoas, né, que trazem aqui para que a gente possa dar os cuidados necessários e que eles fiquem mais próximos da natureza. Metade das riquezas de Maracajá vem da terra fértil para diversos produtos. Aqui são produzidos a cachaça artesanal, líquido precioso que nasce livre no alambique, que há 25 anos produz, além da cachaça, melado e licores. Na empresa familiar, o turismo de experiência é quase uma realidade, onde o visitante pode participar de todo o processo. Eu tive esse privilégio de poder trabalhar em família. Trabalho hoje com meu irmão e pai e mãe, né? Isso é muito, muito legal e também é muito produtivo. Tu tem essa conversa com o teu irmão, com o teu pai. Aqui a gente trabalha em família, então já é um ponto positivo, né? A confiança, que a gente tem confiança um no outro, somos dois irmãos. Nossa cachaça é diferenciada. Quem vem, gosta e vem de novo. Nossa próxima parada é Arroio do Silva. Pelo menos 22 quilômetros de orla, o maior balneário de Santa Catarina. Aqui tem turismo para todos os gostos. Além da pesca, com uma plataforma de 450 metros pousada sobre o mar para dar conforto aos praticantes da atividade, o surf também atrai catarinenses e gaúchos em busca de ondas perfeitas. Mas nem só de mar vive o balneário Arroio do Silva. As arrancadas de caminhões há 30 anos atraem os apaixonados pela força dos motores. Com grande participação de pilotos catarinenses, muitos vêm ainda do Mato Grosso, Paraná, São Paulo e Rio Grande do Sul. A Semana Farroupilha, tão importante no Rio Grande do Sul, também tem espaço em Arroio do Silva, a cidade catarinense que comemora a data com o apoio de grupos que mantêm viva a cultura e o tradicionalismo. Mostrar para o povo catarinense o que foi a Farroupilha, o que foi a luta dos farrapos. Eu fiquei muito feliz porque aqui tem bastante tradicionalista. Um turismo de consciência também é possível no balneário Arroio do Silva. Aqui estão objetos que relatam a rotina difícil dos primeiros moradores no Museu do Pescador, onde o visitante também pode conhecer um pouco mais do projeto Educamar, uma entidade sem fins lucrativos dedicada à pesquisa, monitoramento e conservação de mamíferos aquáticos do sul. Hoje, o trabalho da Educamar é estabilizar os animais que acostam aqui na região, porque muitos acostam aqui debilitados, precisando de atendimento médico veterinário. Então, hoje, o trabalho é feito
com o monitoramento. Então, monitoramos toda a região costeira aqui dos municípios vizinhos, Araranguá, Arroio do Silva, Balneário Gaivota, até Passo de Torres, que é o limite com o Rio Grande do Sul. E praia é o que não falta na região. Bem pertinho de Arroio do Silva, o balneário Gaivota, com seus 13 mil habitantes, é mais um canto especial do extremo sul catarinense. E as lagoas do local atraem turistas de todos os pontos do país e de fora dele. É hora de conhecer a maior lagoa de água doce do estado. Localizada no município de Sombrio, tem mais de 16 quilômetros de comprimento, com pelo menos 5 quilômetros de largura. A Lagoa de Sombrio recebe visitantes o ano todo. E o turismo de experiência vem ganhando força na região. A família da Boit, que há mais de 20 anos busca o fortalecimento da agricultura familiar na região, também recebe turistas para a fabricação da cachaça. Nós preparamos a terra, plantamos a cana, cuidamos, colhemos, fazemos tudo o manuseio e fizemos a cachaça somente da cana, nada de coisa química. Com 200 metros de altura, as paredes verticais do Morro da Moça chamam a atenção por seu formato que lembra o pão de açúcar. No topo do morro fica o marco da divisa entre os municípios de Sombrio, Jacinto Machado e Santa Rosa do Sul. Diz a lenda que o local leva esse nome porque no passado os moradores sempre viam uma moça vestida de branco acenando do alto da imponente montanha. O famoso Caminho dos Cânions, cultuado por aficionados do ecoturismo, começa em Jacinto Machado, que tem o principal acesso aos maiores cânions da região, Fortaleza e o da Pedra. São mais de 7 quilômetros de extensão e pelo menos 1.000 metros de altura. Jacinto Machado também é destino certo para quem quer praticar esportes como trekking, tirolesa e rapel. Aqui, o visitante pode percorrer trilhas como a do Tigre Preto em meio à vegetação exuberante, piscinas naturais, rios e cachoeiras. Como a maioria das cidades da região, é a agricultura a base da economia do município, com destaque para o arroz e para a banana. Jacinto Machado traz também no seu DNA a fabricação artesanal do melado e açúcar mascavo. E, mais uma vez, o turista pode participar de forma efetiva de todo o processo, desde a fervura do caldo da cana, o melado tomando ponto, o puxa-puxa, e, por fim, o açúcar mascavo. Eu já tinha um conhecimento de como é que se tornava o processo e eu acabei gostando e me envolvendo mais com isso porque poderia ser uma atividade de renda para a gente que estava querendo trocar de atividade, sabe? A gente vinha de lavoura de fumo e a gente viu que na região tinha produtores como tem até hoje que fazem açúcar, mas pro habilitado, que tem um produto exposto para pôr no mercado, igual a gente está hoje, não tem. Tá? Aí eu vi uma oportunidade de aproveitar essa brecha e aproveitar que a gente tem um terreno e, de repente, produzisse um açúcar de boa qualidade. Na nossa próxima reportagem, você vai conhecer um pouco mais dos encantos do extremo sul catarinense. Será a vez de Araranguá, Morro Grande, Timbé do Sul, Meleiro e Passo de Torres. Música.